E aí, galerinha, aqui quem fala é o Vinícius, começando mais um vídeo pra vocês da nossa série de Batman Arkham Knight, bem onde a gente parou no último episódio. Precisa você. O mestre do eufemismo, como sempre. Começando já transportando a Era V9. Preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir para a Terra. Gostei dessa frase que ele fez. Isso é desafio. Simulação ativada. Diagnóstico do sistema de energia de armas ativado. Estágio 1. Destruir alvos para carregar a energia da arma e ativar a barragem de mísseis. Atirar no, na cabeça. Barragem de mísseis nível 1 pronta. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 2. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 para destruir até 4 alvos de uma vez. Etapa de diagnóstico pronta. Nível 3. Sofrer dano gasta a energia da arma. Carregue a barragem de mísseis no nível 2 e destrua 4 alvos ativos para concluir o teste de diagnóstico. Tá. Na chave. Tá vindo? Pou! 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 Desviar esses mísseis é a coisa mais fácil de todas. Pou! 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 Nível 2 pronta. Teste de diagnóstico feito. Simulação completa. Batman, tem um transporte mobilizando mais tanques nos estúdios Panessa. O DPGC vai tirar os homens deles das ruas. Estou indo para lá. Todas as unidades. Aqui é o comissário Gordon. Temos diversos tanques inimigos espalhados pela cidade. Gotham está sendo atacada. Quero que todos saiam das ruas e voltem para o DPGC. Não estamos prontos para lidar com o que há lá fora. Graças a Deus tem alguém que está. Jim, seus homens podem voltar a patrulhar. Os tanques já não são problema. Graças a Deus. Só espero que estes tenham sido os últimos. Não conte com isso. Preciso da câmara de isolamento preparada na prisão do DPGC. Levarei a Hera. Você aqui, Batman. Ela deve voltar para a cela no andar mais baixo. Que diabo? Você sabe se logo é o Batman? O que é essa coisa? Tá de brincadeira? Pensei que a gente estava sendo atacado. Algum avanço na análise da toxina do medo? Vai demorar um pouco mais. Vai na torre do relógio quando puder e eu te mostro o que eu descobri. Quem te ensinou a dirigir?
O espantalho vai destruir você, Batman. Sinceramente, por que você se importa tanto com esses inúteis? Agitação civil? Temos uma guerra nas ruas. Não temos efetivo. Veja só quem é. Era uma preocupação a menos. A câmara de isolamento está pronta? Que bom que esteja lhe sendo útil. Ai, ótimo. Outra cela. Alguém se sente mais seguro agora que estou presa? Por que você perde tempo ajudando essas criaturas patéticas, tão primários se comparados à consciência das plantas? Beleza. Então, daqui eu tenho que ir agora. Eu prometo que todos vocês serão reconhecidos quando tudo isso aqui acabar. Depois do que aconteceu com o protocolo 10, não seria surpresa o motorista nos processar e ganhar. Onde é que eu tenho que ir agora? Tá me ouvindo? Muito pouco. O sinal tá bem ruim. Seguindo o seu pedido, criei uma série de simulações e diagnósticos para testar as várias funções do traje do Batmóvel. Basta selecionar o programa certo e o Batcomputador vai mostrar um marcador de navegação. Legal. Vai se ferrar. Malditos burocratas. Estamos por conta própria. Vamos dar conta, Jim. O que aconteceu agora? Temos incidentes eclodindo na cidade inteira. Cash, faça um resumo rápido. Certo, vamos ver. Primeiro, perdemos contato com a equipe de bombeiros da Estação 17. Temos suas últimas coordenadas conhecidas, mas eles não vão sobreviver por muito mais tempo. E tem mais essa, que foi bem estranha. Apareceu um corpo. A gente não teve muito tempo para olhar antes da evacuação, mas os rapazes da perícia pareciam bem assustados. A coisa foi feia. Além disso, o Charada foi visto diversas vezes rondando o pátio ferroviário. Conhecendo a peça, ele deve estar tramando alguma coisa. Olha, eu sei que você está ocupado, mas qualquer ajuda sua pode salvar vidas. Não se preocupe, Jim. Alguém está investigando o espantalho para mim. Vou ver o que posso fazer. É bom saber. Tenho homens vasculhando o sul e oeste de Gotham. Vou me juntar a eles quando acabar por aqui. Vamos encontrar aquele... Tá. Charada. Vou pra essa aqui. Encontrarei os bombeiros desaparecidos. É, pobre infeliz. Não vai conseguir viver quando descobrir o que fez naquele restaurante. Ele com certeza vai perder o distintivo. Owens é um bom... Ei, Batman! Então o espantalho te deixou na saudade? Você... Ah, é tão legal poder interagir com essas coisas. Então. Vai demorar um pouco. Ó. Não vai só isso vir, senão ia ser muito chato, né? Então, eu vou resgatar um bombeiro. O aéreo viu o carro se transformar num tanque. Legal. Não chegue muito perto. Ele tá aqui, volta agora. Boa noite, Sr. Rigg. Espero que o carro esteja correspondendo às suas expectativas. Na verdade, moço, ele é um pouco enorme. Achei que o senhor diria alguma coisa do tipo. Me dê só alguns minutos e ativarei a função de pós-combustão. Obrigado, Lúcio. Foi bom você ter ficado. Quero me agradecer, Sr. Rigg. Tente não ser jogado para fora da pista. Logo terei mais algumas melhorias para o senhor. Restos de Gotham. Tenho mensagens para vocês. Aos vândalos que ficaram para arrancar a carne fresca dos ossos de Gotham. Divirtam-se. Eu protegerei.
só os covardes que estão tremendo dentro do departamento de polícia. Vocês não serão poupados. Que é isso? Batidão de controle remoto. Eu já vi. Ah! Esfaquei de quantidade com um frasco de toxina e palavras ameaçadoras. A segurança que você passava era mínima, não valia nada. E quando quando Gotham estiver arruinada e eu voltar a mergulhar para o que vai além, na lenda do pai. Ah, é difícil controlar. Gostei. Toma. Batman. Nossa, é você. O que aconteceu aqui? Nosso caminhão foi atacado. Os tesoureiros nos arrastaram um a um. Fomos separados e levados para longe. Por favor, vão matar a gente. Salvarei seus homens. Espere aqui. Um policial do DPGC virá pegá-lo. Meu Deus, é muito policial. É muito bombeiro. Não, eu vou fazer o do morto. Alguém matou, mutilou e deixou o corpo na Merchant Bridge. Se vou detê-los, preciso investigar a cena do crime para encontrar pistas. Equilibrar as coisas. Ai, ai, eu adoro essa coisa. Meu Deus. Encontrei o corpo mutilado que Cash comentou. Tentarei estabelecer a causa da morte. Exames revelam que a morte foi por parada cardíaca causada por overdose de analgésicos. As impressões digitais da vítima sofreram queimadura de ácido. Uma morte realmente desagradável. Não é tudo. O DNA da vítima foi corrompido de alguma forma. Não há informações suficientes para eu cruzar as referências do banco de dados. Tenho que usar o examinador de tecido profundo para analisar o corpo e determinar a identidade da vítima. O senhor está certo.
Opa! O EDM deformidade é? Na orelha esquerda. Parece ser resultado de uma pequena agenesia auditiva. Um defeito de nascença. Aliança no intestino grosso. Nela está escrito Ofélia. É, normalmente só tem uma a cada camada. Tanto que eu me lembre, é um por aqui, ó. Olha aqui. A vítima fez uma cirurgia de substituição do quadril. A cicatriz ainda não está fechada, deve ter sido recente. Alfred. O nome da vítima é Anthony Lunt. Os registros hospitalares mostram que ele era alcoólatra, provavelmente devido ao que aconteceu em seu casamento. O nome no anel, Ofélia, é da sua ex-mulher. Sua última aparição foi em Albuquerque, Novo México. O incomum é que elas não desapareceram em Gotham. Elas foram trazidas pra cá e mortas. Por quê? Eu sugiro prestar muita atenção naquela música de ópera horripilante. Parece um aviso, como um cartão de visitas. Tá, então espero que tenham gostado do vídeo. Controle aqui, foco 5. Não, eu tô tipo sem palavras. Espero que tenham gostado. Deus abençoe vocês. Falou.